sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone. And she's always gone too long. Anytime she goes away, wonder this time where she's gone. Oi pessoal, estamos aqui, eu e a Ana, para mostrar para vocês o Parque São Lourenço aqui em Curitiba. Vamos aproveitar esse dia maravilhoso de inverno para conhecer? De leve vai, de leve vai passar. Entregue a vida está, então deixo estar. De leve vai, de leve vai passar. Sabia que aqui tem uma pista enorme de rolimã? Você trouxe pra mim? Não, eu sei andar, mas eu não tenho mais carrinho. Duvido! Por que você não trouxe? Tá, eu não sabia que tinha, né? Mais perdida em Curitiba. Duvido, essa eu queria ver. Tem foto? Ah, então tá. Então eu vou... No final do vídeo vai ter que ter a foto. Eu tinha 18 anos, deixa quieto. Hashtag Ari no rolimã. Não. Tá fora. Chegamos aqui. Ela veio no sinal, dividindo bem o mal. E eu, coração ou carnal, entre chuvas e trovões, arco-íris e canções, Alice, onde mora o teu sorriso? Oi, gente, estamos aqui não, né? Uma galinha da Angola, não. Opa, pera. Não é? E nem lá. Gente, apareceu aquele bichinho ali diferente. A Ari falou que era uma galinha da Angola. Não, peraí. E você falou que latia? Pior. E você falou que o pato latia. Ele é poliglota. Gravou. Ai, sabia que aqui tem um... Não, pera, é isso aí. É uma pista de rolimã, né?